Alô, meus amigos do História Santos, debaixo do certo. Voltamos à programação normal depois de um Paulistão exaustivo. Mas quero mandar um beijo para todos da Record na cobertura desse Paulistão, que foi incrível, cara. Para mim foi uma experiência enorme, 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 enorme. Gigante, gigante, gigante. Pronto para a próxima. E agora sim, voltando com três conteúdos. Já tenho lá no História Santos Oficial falando especificamente sobre o interesse do Fortaleza no Furt, atacante do Santos, e o que o Santos pensa disso. Tá bom? Aqui eu quero falar com vocês de outras questões que vocês levantam, importantes que eu entendo, que é sobre João Paulo, Morelos e Felipe Jonathan. O que vai acontecer com esses três jogadores do Santos a partir de agora, depois do Paulistão? Então se inscreve aqui no canal, ative as notificações, me ajuda a chegar a 20 mil inscritos aqui, tá? Lá a gente está caminhando no História Santos Oficial para 40 mil. Vamos chegar a 20 mil aqui, a gente vai estar muito próximo do que a gente tinha no outro canal, que era o canal que nos tiraram, né? Que era 70 mil. E siga a gente lá no arroba e só da Santos no Instagram, tá bom? Vamos por partes. Morelos, se pintar qualquer interesse de qualquer outro clube, Brasil ou fora do Brasil, no colombiano, o Santos senta para negociar. O Morelos hoje ganha um salário em torno de 400, 450 mil reais, que é um salário que nenhum outro clube vai pagar para o Morelos pelo futebol que ele apresenta, tá? Se ele ganha, chegou ganhando 1 milhão por mês, fora luvas de 2 milhões, 1 milhão para os agentes e tal. Mas o Carille percebeu que o Morelos é um estilo diferente, o Morelos é um cara que demora muito para voltar ao ritmo e não é o Morelos do Rangers da Escócia, tá? Começa por aí, então... O Krasnodar da Rússia, naquela negociação, o Morelos foi oferecido, porque é um cara que tem nome internacional, e o Krasnodar não quis. Porque, obviamente, que esses caras hoje observam, hoje o mundo é globalizado, eles observam as atuações. E o Morelos, de 9, não serviu, e não serviu pela beirada, e cara, ele não fez um jogo que você fale. Ele fez um outro jogo, tecnicamente, um pouquinho melhor, mas quando precisou mesmo, por exemplo, como centroavante, a bola bate nele, volta para o zagueiro, para o time adversário, não rolou. A torcida percebeu que não rolou e a torcida pegou no pé, a torcida quer mudança. Se ninguém quiser, vai compor elenco para o brasileiro da Série B, tá? É aquele cara que vai entrar numa emergência, numa situação que o cara ele entenda que seja, ele seja útil, tá? Mas se tiver proposta, vão sentar para conversar. Mas não tem, tá? Felipe Jonathan. O Santos estuda a renovação de contrato do Felipe Jonathan, que acaba, acho que no começo do ano que vem. Porque o Santos entende que Felipe Jonathan é novo, tem 25 anos, tem mercado, e que o Santos tem que se precaver para não deixar ele assinar um pré-contrato. Aí é uma estratégia de gestão, né, administrativa. Renova com o Felipe Jonathan, chega uma proposta, o Santos estuda, fica bom para o Felipe Jonathan, bom para o Santos, e ele é negociado, de repente, até no meio desse ano, tá? Se a renovação ou a extensão do contrato, as modificações das cláusulas acontecerem durante essas semanas que o Santos aguarda para estrear na Série B do Brasileiro dia 19 contra o Paysandu. O Felipe Jonathan, ele tem hoje o Rainer é titular da lateral esquerda, você tem o Souza e o Kevson se recuperando, né? Dois moleques da base se recuperando, e o Souza vinha muito bem quando estava jogando antes de se machucar, e você tem o Dodô hoje que também está sem mercado, né? Então você tem muitas opções para a lateral esquerda, e o Felipe Jonathan, a torcida percebeu, é muito instável, muito, ó, quem tá ali, ó, Nicole, trabalha comigo na Record, é muito instável e não tem, assim, o Carille já percebeu, assim, tem momentos e momentos para contar com ele, né, a falha na marcação do Henrique, no gol do Palmeiras e tal, enfim, tudo aquilo, ele ficou o ano todo, maioria parado por causa de lesão. Tudo isso não conta a favor do Felipe Jonathan, mas o Santos também não quer perder dinheiro. Deixar o cara que já teve interesse do Grêmio, do Fortaleza e tal, né? Então essa é a informação que eu tenho. Vamos sentar para renovar, para se prevenir caso chegue em propósito, como sempre chegam para o Felipe Jonathan. Beleza? E se chegar e agradar, o Santos senta e negocia. Esses jogadores que eu estou falando, Morelos... O Morelos pode até sair por empréstimo. Ah, mas aí eu não aguento pagar 450 pau que vocês pagam. Tá bom, o Santos paga metade, o outro time paga metade, o Santos já está no lucro, já está economizando. Do Felipe Jonathan ele não sai por empréstimo, tá? Pelo que eu fiquei sabendo. Estão renovando para sair por uma possível venda, né? Ou empréstimo com direitos fixados, enfim.
que também tem um salário razoável pelo tempo que ele está no Santos. Tá? João Paulo. O presidente, quando foi perguntado na festa da premiação da Federação Paulista sobre João Paulo, segue como goleiro titular do Santos? Pô, o cara tinha acabado de ser eleito o melhor goleiro do campeonato e eu concordo com essa escolha, tá? Eu não vou aqui criticar o João Paulo, é um baita goleiro em barra trave. Como eu disse, ele tem sim as deficiências dele que ele vai consertar, né? Que ele tá consertando. Já saiu mais do gol, foi mais certo na saída de gol nesse Paulistão. Ele vai trabalhando, hoje ele tem o Arzu e o Oscar Rodrigues como preparador de goleiros. O Oscar Rodrigues foi aquele cara que preparou o Rafael Cabral, que era a quarta opção para o gol, para ser titular do Santos e campeão da América, tricampeão da América. Então você tem profissionais ali que cuidam do João Paulo. E ele não é um cara para você descartar assim, na minha visão. Eu sei que a torcida olha para ele, pô, vê o rótulo, ah, pô, é o cara do rebaixamento e tal. Tem tudo isso na nossa mente, eu sei disso. Mas a gente também não pode ser injusto com o João Paulo, que evitou que essa tragédia tivesse acontecido antes, né? Óbvio, quando você tem um time, como o Santos teve nos últimos 3 anos, que é vulnerável, o goleiro aparece. E se é um goleiro bom, ele aparece bem. Foi o caso do João Paulo. No Paulista, o João Paulo foi eleito melhor porque quando ele apareceu em momentos cruciais e foi fundamental. Quando chegou na final, no último jogo do Paulistão, já estava decidido quem era o goleiro. Foi mais falha do Felipe Jonathan do que do João Paulo. Não foi levado em consideração, tá? E o Marcelo falou, não, ele é o goleiro do nosso time, está no nosso grupo, reduziu o salário, quis ficar para reconstrução, tal, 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 tal. Obviamente que não é o presidente quem fala, ele vai ser o titular ou ele vai ser o reserva, é o técnico. E o cara, ele já tinha avisado, até o final do Paulistão é o João Paulo. Depois começa a preparação, quem tiver melhor joga, porque nós temos aí o Gabriel Brazão, que chegou vindo da Itália, um moleque novo, com boas características e vendeu bem o peixe dele na apresentação. Mas você tem que respeitar a história do João Paulo pelo Santos. Ah, pô, Fara, mas a história dele é o rebaixamento, tá? Mas as atuações dele, principalmente nesse ano. Então, é algo que o Carille vai resolver. Não sei se o João Paulo vai jogar as 38 partidas pelo Santos no Brasileirão da Série B. Acredito que não. Acredito que no início vão ter oportunidades para o Gabriel Brazão. E aí é o Carille quem vai decidir. Agora, uma saída do João Paulo... Acho que se houver, só no meio do ano e com uma proposta no futebol europeu. Mas aí o Santos também não pode ficar só com o Gabriel Brazão e na mão de Diógenes, por exemplo, como reserva. O Santos tem que repor peças. É bom a gente pensar de uma maneira geral, tá? Então o João Paulo é o goleiro do Santos, sim, ainda. E quem vai decidir se ele começa como titular ou não, se ele segue como titular ou não, é o Fábio Carille. Então eu atualizei vocês e eu volto à tarde com mais um conteúdo atualizando vocês sobre o mercado da bola pelos lados do Santos, tá bom? Grande abraço e até a próxima. Valeu!